Ah, Zé, lá vem aquele passa-fome, esse esfomeado. Parece que nem tem comida em casa, mano. Ele vem vindo igual o Pac-Man. Ah, tá, que eu vou moscar. Eu vou entocar esse biscoito aqui, meu filho. Aí. Lanche que a mami fez pra mim, meu filho. Cê é doido. Qual é, Zé? Qual é, mano? Tô cheio de fome, viu, Zé? Novidade. Você não tem nenhum petisco aí, não, mano? Cê é doido, tô na pedra. Tenho nada. Peraí, peraí. Tá sentindo esse cheiro, mano? Tô não, mano. Cheirinho de biscoito, mano? Não tem cheiro de nada, não. Você tá loucão de loucura, mano? Ô, Zé, tá fedendo biscoito, Zé. Alguém tem biscoito aí, mano? Foi mal, Zé, que eu peidei. Eu conheço o cheiro de biscoito, Zé. Você tem biscoito, não, mano? Tu, Zé, você tava pregando. Me dá, não. Me dá só um 5 aí. Ah lá, Zé, pode comer mais nada, não. Então, engole esse biscoito aí, meu filho.